Boa tarde, gente. Hoje eu acordei na correria, tomei banho, saí correndo. Tinha que ir na minha mãe pegar algumas roupas que ela lavou pra mim e já deixar outras lá pra ela lavar. Que essa madrugada a gente vai viajar, então eu tinha que ter as roupas lavadas. Aproveitar que tinha água, né? Porque a água vem e vai. Mas enfim, na correria. Bom, gente, chegou a hora. Viu como é? Filho! Oi, bebê! Partiu o banho pra cuidar da alergia dele. Né, filho? Moxa? O que você tá fazendo? A tua esmagando o meu bebê. Por quê? Tá beijando a mãe. Por que você tá esmagando ela? Porque... Olha o filho, Tatiana, Niklaus, filho, olha aqui pra mamãe. Ih, quer nem saber de mim, quer ficar na janela.